cadeirante pode ter filhos? Gente, não é porque a pessoa anda de rodinhas que perdeu a capacidade reprodutiva, tá? Mas em alguns casos, sim, o cadeirante vai precisar de uma ajuda profissional para ter filhos. E é o que eu vou contar hoje aqui. Então, cola em mim, porque eu sei o caminho. E no final do vídeo eu vou contar como os papais cadeirantes Natália e Marcos conceberam duas lindas filhas. Fica até o final, tá? Uma pessoa que usa cadeira de rodas é exatamente isso. Uma pessoa comum, uma mulher ou um homem, sentados. Ué, então a cadeira de rodas não torna ninguém infértil? Claro que não. E cadeirantes podem ter filhos do modo tradicional? Aquele da cegonha, sabe? Mas quanto ficar cadeirante vai interferir na parte reprodutiva? É o que eu vou contar agora. Bom, após uma lesão medular, normalmente cadeirantes homens podem apresentar dificuldades de ereção ou de ejaculação. Isso porque a lesão interrompe os comandos do sistema nervoso central, o cérebro, aos órgãos do corpo. E isso interfere no processo de engravidar uma mulher, mas não na fertilidade do cadeirante. Calma, calma que eu explico. Interfere porque o homem pode ter espermatozoides, mas não ter a ejaculação. Ou até ter a ejaculação, só que ela vai para dentro da bexiga e não sai pela uretra. Daí, é possível ter filhos sim, mas com a ajuda da fertilização assistida. Sabe, igual um passarinho que poliniza uma flor? É a função do médico. Ele pode recuperar esses espermatozoides, promovendo a ejaculação do homem ou os retirando do testículo e juntar com óvulos da mulher. Pode acontecer de não dar certo? Pode. Às vezes o homem já não produzia espermatozoides antes da lesão medular e nem sabia. Mas também pode dar muito certo. É o caso dos papais cadeirantes Natália e Marcos. Eles usaram o método de fertilização in vitro, quando a coleta de espermatozoide e por meio de injeção se fertiliza o óvulo da mulher, formando o embrião. Depois, os embriões em boas condições são transferidos para o útero da futura mamãe. E para a felicidade do nosso casal cadeirante, após 9 meses nasceu por meio desse procedimento a Rafaela e mais recentemente a pequena Júlia. Me diz aí embaixo se você gostaria de uma live sobre esse assunto, tá? E se você curtiu, marca seu amigo ou compartilha o vídeo para ajudar outras pessoas. Até a próxima!